cabelão. Vai ser o burro. Manda o corte, manda o corte. Esqueça. Alô, vizinhança. Cheguei. Ele tá gostando, ele tá gostando. Esqueça. E vai achando que ele tá puro, é? Ó, instaladorzão também. Bichão. Esqueça. Aí, vamos colocar na sua moto também. Colocar na sua moto também, velho. Ninguém tá puro, aí ó.